Peraí, começou. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Shurek, estou com o Dr. Apigil.exe ao vivo pra vocês. Oi, doctorzinho, tudo bem? É isso aí, pessoal, Dr. Apigil.exe. Com medo? Ai, que medo! Doctor 33776. Que medo! Ah, não tem problema não. Que tem? Deixa ela passar aí, ué. O quarto é público. Entendeu? É. Eu tô com medo, velho. Tô. Meu irmão virou pig. Opa! Opa, amigo Felipe! Eu sou João Barbando na minha lado, amigo! Bem-vindo! Ah, amigo Felipe! Eu fui na sua live! Eu fui na sua live, amigo! Muito obrigado por mostrar sua live! Ficou bom! Só que ficou curto demais, eu queria poder te ver! Por que você não jogou Roblox, amigo? É, eu vi, mas você não jogou. Você colocou contagem regressiva, mas não jogou. Mas uma foi. Sim, e dessa vez eu vou trazer a Pig Alpha, que é um, sei lá, parece uma Pig.exe. Eu acho que é isso, Pig.exe. É, Pig Malvada. É, o Doctor queria jogar, eu também não tinha o que fazer, né, eu sou... Então, meu amigo, deixa eu falar pra você. Eu sou um tipo daquele tipo. Aquele cara que fica deitado na cama, não tem o que fazer. Aí eu saí. Agora eu aproveitei e liguei meu Roblox e trazer a live pra você. É o quê? É, eu sei. Mas o Matheus não tá online, só o Doctor. O Matheus lá queria jogar, né, o Fierce. Mas já que ele não tá online, vai eu e o Doctor mesmo, não é? É porque tava sem chat. Tava sem chat a minha live. Ah, sei, sua live tava sem chat. Ah, entendi. Entendi, então. Sim, barulho. É, barulho de pig malvada, isso aí. Ai, que medo. Que pena que não chegou Halloween ainda. No Halloween, quando chegar o Halloween, eu vou fazer pig alpha também. É, fica muito bom. E esses pigs aí que eu não conheço aí? Que pig é esse? Esses outros pigs que estão aí. Eu tô com medo de você, Doctor. Você virou o pig alfa. É, pig alfa. Ah, de pônei não existe, né? Pônei eles não conseguiram criar uma criatura terrível que eu possa assombrar ninguém. Mas a pig tá aí, ó. Peppa Pig aí. Peppa Pig. Peppa Pig. Pera aí. O que? Vai entrar? Se quiser entrar, pode entrar aí, Lip. Tem vaga aí, ó. Tem vaga, né? Deve ter vaga aí. Aí você poderá entrar. Vai ser um prazer ter você aqui com a gente jogando. Vai ser um prazer, quer dizer, prazer. É, lá vem o homem que sabe falar é bom. É falar é alo. Vai ser um prazer. Um prazer. Né? É isso aí. Segunda-feira. Acho que sim. É, isso é verdade, isso é verdade. Ainda bem que o Pig é ponto X é que é uma pessoa que não é malvada demais, né? É totalmente tranquilo esse aí, né? Sabe, né? É o Duct é suave, ele não faz nada, olha. Ele não pega ninguém. É. Ah. É? Sim. Eu não sei não, mas essa pig segurando esse pau, um pauzinho na mão aí, esse baita pau aí, parece o Grum, né? Essa pig aí. Hã? Game over. Acho que alguém pegou mesmo aí. Aí, terminou
Ah, é, terminou a partida? Legal. Agora vamos ter que esperar um intermission. Quem vai ser o Pig, será, hein? Aê! Isso aí, pessoal. Segunda-feira, mais um dia que Deus nos dá. Graças a Deus, mais um dia. Ao vivo, né? Ao vivo. Eu não sei, escolhe um que você quiser aí. Eu vou... Qual que você escolher? Ah, eu vou escolher esse aqui, vai. Esse que tá do lado da floresta, esse que tá do lado da floresta aí, ó. Com o número 2, é, com o número 2, é esse mesmo. Ah, não. Só tem um, vai escolher. Eu vou colocar traitor, vou querer usar o traitor. Traitor. Traitor é o que fica embaixo da pig. Esse daqui é a pig. É. É, escolhe aí a pig. Eu vou escolher o traitor, né? Aê. É, não posso participar nessa, só na próxima. Porque agora estou participando de um sorteio do Discord. Oi, Gabriel! Tá bom, ok, Gabriel. Ok, ok, meu amigo Gabriel Plays Games. Boa sorte aí, boa sorte no sorteio. Boa sorte. Ok, Gabriel. É. Sim, eu não sei, ó. Olha lá o que vai acontecer. Vai infectar, quer ver, ó. Alguma coisa vai ser infectada. Ok, meu Gabriel, boa sorte nesse sorteio aí. Olha o George. É, papi. Uma maçã. E aí? Tem cuidado com o tiro dele, tá? Eita, ele não pode levar tiro dele? Não. Ah, tem que fugir dele, Matheus. É, Doctor, tem que fugir dele. Ah, esses cartão aqui. Tô com medo. Pig was a rock up. Eita, o Pig Alpha tá aí. Ele tá vindo. Pode, meu Deus. Pode, meu Deus. Pode. Doctor Z. Eu tô vindo, irmão. Eu preciso beijar, não. Perdi. Não, meu Deus. Mas vou deixar like. Obrigado. Obrigado pelo like. Obrigado pelo like, amigo Gabriel. Obrigado, amigo. Tá, ok. Ok. Ah, quando sair alguém do mapa, você entra aí, amigo Felipe. Nossa, olha quanto medo que eu tenho. Você sabe que sou o cara mais medroso do planeta, né? Por favor, jumpscare, no! Não quero jumpscare. Se eu tomar um jumpscare, eu não jogo mais. É, eu tenho medo de jumpscare. Tudo bem? Ah, que bom. Ixi, ele tá ali. Carinha do céu. Vai, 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 seja rápido. Ok. Falando nisso, só tem 1000 likes, gente. Deixa like na live. Obrigado, obrigado por dar força então, Gabriel. Obrigado pela força. É isso aí, tá, meu amigo Gabriel? Valeu. É isso aí, gente. Deixa um like. Pra nos ajudar aí, sabe? Eu agradeço. Eu agradeço a vocês que dão like. Obrigado, tá? Ah, não. Já aconteceu coisa que eu não queria. Nem percebi que ele tava ali. Ah, droga. Bem na hora que eu peguei o negócio, eu fiquei paradão lá. Deu ruim. Ah. Até a próxima vai melhor, vai. Vamos ver o pessoal aí. Aqui já tá jogando aqui, vamos lá. Essa aqui que tá jogando bem. Mariela Mindur. Tá jogando bem. O que? Steven? Olá, vou yardejar, me like, amigo. Olá!
Olá, amigo Steven. Olá, amigo Steven. Seja bem-vindo a mi directo. Gracias por like. Gracias por el like. Gracias por el like, mi amigo. Tudo bem contigo, amigo? Quando vaste? Quando vaste? Ô Shrek, a minha live tá sem um chat, eu ao vivo. Eu fui na sua live, mas não durou nada. Fui na sua live, mas não durou nada. Lepe. Mas agora de noite eu vou jogar sem o chat. Você vai lá? Que horas vai ser? Que horas vai ser que eu entro aqui no meu celular? Aí eu vejo aqui sua live. Só falar a hora aí. Né? Big Wolf. Eu não sei. Ah? Eu não sei. Mas agora de noite vai sem o chat. Você vai lá? Vamos lá, vai lá. É isso aí. Umas 7 horas, ok? Aí eu vejo sua live. Aí eu vejo sua live, amigo. Fazer comprido? Tenta fazer comprido, amigo. Tenta fazer comprido. Está lendo o El Server. Está cheio o El Server. Sim, amigo. Tienes que salir unas personas. Tienes que salir unas personas da server. Quando salir, tu entra, ok, amigo? Steven? É. Você não gosta de Peppa? Gosta. Peguei o alfa. Alfa, né? Peguei o alfa. É. Quer dizer uma coisa? É. Que esse jogo eu achei legal. É? Que bom. É, mas nem criança ainda gosta do Pig Alpha, pô. Então vamos trazer, né? Beleza. Parece que sim. É sério, é um sério. Agora um que hace bugs. É sério. Agora um que hace bugs. Sim, amigo. Ela é sério de bug. Bug li, bug lá, bug lu. Bug. Eu entendo você, meu amigo. Ok? Que toque? Peppa Pig. Peppa Pig. Ai, Peppa Pig, é você? Ok? Cadê você, Raíssa? Cadê você, Raíssa? Raíssa Samão. 2 anos mais tarde. 2 anos mais tarde, tem que ele salir uma persona. É o quê? Amiquito. Olha o que o Felipe falou. Ele falou amiquito. Amiquito que bate e bate. É isso aí, né? A menino que bate. A menino que ela badeu. Vamos ver. Saiu pessoas? Eu não sei não, hein? Tem 3 aqui ainda. É 2, né? Tem 2. Hã?
Tá o quê? É, eu vou dar o play. Aí não dá nem pra entrar, tem que esperar eles terminar a partida lá. Tá aqui, é Candy e a Marela. Só a Marila. Ah, o Steven conseguiu entrar, olha. O Steven. Aê. Olá, amigo Steven. Olá, amigo Steven. Seja bem-vindo. Mi amigo. Olá, amigo Steven. Olá, amigo Steven. Mi amigo. Seja bem-vindo. Opa. Atacaram mais alguém ali. Agora só tem essa Candy Lu aí, ó, vai acabar o tempo, acho que ela vai sobreviver, né? Você vai sobreviver, entendeu? Cuidado com o pato, ó. O pato podre, é perigoso. Ah, não, é batata podre, olha eu aí falando Max. Vamos ver. Me mataram XD. E eu também fui muerto, amigo. XD. Assim? E agora? Eu também fui morto, amigo. XD. Deixa o volume um pouco alto aqui. Vou deixar assim, né? É, não sei porque tá assim não, porque tá assim, ué. Uai, que loucura. Tá normal agora? E agora, Felipe, o que tu acha? Eu mexi um pouco no microfone aqui. Parou? Que bom, né? Vai escolher qual mapa agora? Eu vou escolher esse aqui, ó. Esse aqui que tá escrito Station Chapter 2. Tá normal, agora tá melhor. Ah, que bom, obrigado. Obrigado. Epa, já começou aqui no meu. Qual que você tá certo aqui já comigo? Uhum. É do meio da frente? É. E agora, qual que você vai escolher? Eu vou escolher o George. George? É. De cima ou junto com a Peppa? É, que fica do lado da Peppa. A Peppa ganhou, parece, porque tem três pessoas. É você, Doctor, que você é a Peppa. Ei, de novo sou eu! Doctor S. Piggy. Amigo. Miedo a mim. Ai, meu Deus. Eu vou ser humano, macho. E vai ser a Peppa Pig.exe. Você. Ah, que medo. A Peppa Pig.exe. Se preparem, Peppa Pig Alpha. Olha a música da Peppa Pig assim de baixo. É, eu tô ouvindo. Olha o George bugado aqui. Esse George aqui, ó. Parece que ele não tá nem infectado. Olha o olho dele, ó. Tá normal. Ele tá normal, né? Uhum. Mas você vai ser uma Peppa Pig infectada. Eita, cuidado com aquele negócio ali, tá entrando do Steven. Cuidado! A batata podre! A batata podre, amigo Steven! Não, essa batata podre é azul na meiota. Ai, eu tô com medo. Aê, ó, Steven, show! Coloca aí, vai! Aê, Steven! Buena! Doctor, eu tô vendo você. Eu vi você. Não? Você não vai me infectar mesmo? Prometo. Ah, bom, hein? Ah, bom, hein? Sim. Ah, bom, né? Doctor é meu amigo, pessoal. É o quê? É, alguém sai para eu entrar! Por que você não sai de perto? Doctor! E você não sai de perto? Não confio mais no meu irmão.
Pera aí, alguém logo logo sai aqui. Essa Marela, o Candy. Logo logo ele sai, o Petelote. Aí você entra, ok? Normal, tudo acontece sem querer mesmo, normal, tudo bem. Tá bom? É, logo logo alguém sai aqui, aí você entra aqui, tá, meu amigo? Nossa. Ah, não! Por que você não pega os outros agora? Pode pegar. Ué, mas o George não é pra ser seu amigo? Você é a Peppa? É, mas a Peppa não vai ser seu amigo. Então quer dizer que o George é tipo seu inimigo? Olha aí, mexeu a cabeça. Ai, que medo. O Steven parece que joga bem mesmo, pessoal. Olha só. O Steven tá pegando mano de negócio aqui, ó. É. Eu duvido você pegar o Steven. Vai pegar o Steven então, Doctor. Quero ver. Quero ver, vai. Pegou você ou a batata podre ali? Ei, a batata podre vai pegar o Steve, não. Não! Ai, meu Deus do céu, meu cabelo vai cair desse Steven. Jeito. Sai de perto, Steven. Ai, que medo. Ei, você! Eita, ele explodiu ali. Toma, olha toma, só, toma, hein. Toma. Vai, Steven Gonzalez, você é meu amigo. Confia, né? Vai com tudo. Sai, ele consegue? Vai. Nossa, quase pegou o Steven Pig Alpha, Doctorzinho Pig Alpha. O Doctor é o Pig, né, pessoal? Olha só. Olha aqui, ó. O Doctor é Pig. Nossa, ele sorte tudo pra ser Pig, hein? É, a segunda vez que você virou Pig.exe, né? Segunda vez. Muito bom. Aí você que não pegou. É muito perto do Steven. Será que vai pegar o Steven até o final? O que, que é isso? Toma batata usada. Essa aí é aquela batata. Batata podre? É. Vai bater na batata podre. Sim. Pé, pop. É. É? Cuidado é. Cuidado, amigo. Esteba é perigoso, amigo. No perigo. Pega a Candy. Pegou a Candy. Você pegou a Candy. É? É? Ih, ah, Steven aí. Não vai pegar o Steven? Ah, você tem medo de pegar o Steven, né? Você tem medo de pegar ele, irmão? Tenho medo. Se eu pegar ele, cuidado, Steven. Batata podre estás a tirar. Ixi, o Steve se foi. É, a batata podre pegou ele. Ai, acabou o tempo. Vai, vamos começar de novo, vai. Entrei. Já está de cabeça. Oi, amigo Dipper! Salve, salve! Oi, salve, salve, Dipper! Uhum. Pode? Pode jogar sim, pode, claro, meu amigo, pode sim. Será bem-vindo ao mapa, tá? O nome é Pig Alpha. No. No Steven, qual mapa você vai escolher? Eu vou escolher o primeiro mapa. O primeiro? É. Vamos escolher também. O aqui dois. Tá. Saluda-me, abro espanhol. Saluda! Saluda Paola Banuelo! Saluda! É! Saluda Paola Banuelo! Saluda! Saluda, vou escolher traitor. Vou debaixo da pipa, Pig. Yes. É, o traitor, o pretão. É. Eu também. Traitores. Buines. XD, Paola, Banuelo. Alguém saiu?
Não, ainda não, mas daqui a pouquinho eu sai. Bye, Abby, amei. Vui, bye. Bye, hasta más, Paola. Hasta más, Paola. Una buena tarde para ti. Yes. Blá. Ah, não? Quem é Pig? Me pegaram. Ih, Dr. Ruby. É uma Pig Alpha ponto X. Eu tô com medo. Pegar. É, não consigo entrar na mesma sala. É porque tá muita gente aqui, né, Dipper? Acho que tem que alguém sair pra você poder entrar, né? Espera, amigo Dipper. A hora que alguém sair, você entra, ok? Ei, Felipe. Basta. Ai, Pig. Ai, que medo! Me adicionou Roblox, Matadores, BR Games. Ok, vou adicionar você, Dipper. Ok, amigo Dipper. Ok, pra gente poder jogar junto, né? Ok. Tá bom, amigo Dipper. Eita. Ai, ai, ai. Tem que descobrir o que fazer, né? Não tem nada. A Peppa Pig tá ali, hein? Opa, Felipe? Opa, Felipe, tudo bom? Opa, Felipe, tudo bom? Lembra o mapa? Uhum. É, Steven, Felipe, Dr. e Kane, né? O quê? Muda pro Pig! É? Muda pro Dá, dá pra escolher, ó. Felipe acabou de entrar. Que bom, hein, meu amigo. Que bom, hein, meu amigo. Não sei que mapa é bom. Vou escolher o mapa do hospital. Vem cá. Hospital. Hospital que fica embaixo ali, tá vendo? Como é que tá? O do hospital? Qual é? É, já cliquei. Não precisa, não. Vamos escutar. Fica aqui, ó. Bom. É, infecte. Yo. Ah, abraço, abraço. Vai acabar o tempo, velho. Abraço, irmão, abraço. Vai acabar o tempo. Vai acabar o tempo. Acabou, vai. Vamos lá. Sim, sim. É. Começou. É, aí ó. Vai ter que ser esse mapa, velho. Vai lá. Realzinho. Infectei, eu infectei. É. O quê? Eu não sei. Já sabia que eres la traidora. Todo planeado. Cerraste la puerta. Para matar a alguém e depois a los demás. Eu sou Peggy. Eu sou Peggy. Eu sou Mar. Ah, nem diz essa palavra. You cruel. Your cat. Então. Ei, Felipe. Cuidado, hein, Felipe. A patata pronta, ele já quer te pegar. Mandei pedido de amizade. Ok, vou te aceitar, meu amigo Dipper. Vou te aceitar.
Deixa eu ver se eu aceito ele lá, né? Eita, mas tá fechado meu Roblox. Depois eu ligo lá pra poder aceitar você, tá bom? Senão vai ir na página inicial do meu PC. Aí estraga a live. Ok, então eu vou terminar a live. Aí na envia lá pra mim adicionar. Pra, quer dizer, pra aceitar você, tá, amigo? Daí você poderá participar quando quiser. Nossa, o George é inimigo da Peppa Pig mesmo. Ele deu uma batida em mim aqui. Eu sou a Peppa Pig. Sou Peppa Pig.exe. Não sei. Ele fica inteiro. Nossa, o que é isso? Virou uma batata podre quando eu matei. Quem se matou? Matei o Dragon, esse aqui, ó. Dragon da Viga. Yeah! Não, tá. Amigo, é? Tudo bem, você atacou sem querer, não foi? Você não queria me atacar por querer, iria. Vai, menina, vem. Vem, menina, vem. Nem precisei aí. Batata podre já pegou pra mim. Obrigado, batata podre. Ela tá aqui embaixo? Não, tá lá em cima. Sei lá, essa batata podre aí não parece uma batata de jogo, não. Parece que alguém tá jogando, o bicho fica pulando toda hora ali. Ah, sei. Pig.exe. Eu vou pegar todo mundo agora, vem. Nem eu. Ah, você tá com medo, né? Olá, amigo! Olá, amigo, tudo bem contigo? Seja bem-vindo a mi directo. Como vas a vida? Vas bien? É? Seja bem-vindo a mi directo, amigo. Why are you so scared? Matheus, desculpa, né? Você ficou na minha frente, aí eu te peguei. Ok, Doctor, eu vou começar o jogo aqui de novo. Vai começar? Eu não sei, eu vou ser Infect ou Pig. Eu prefiro ser Infect. Aí eu dou o meu plano especial. É isso aí. Eita, Felipe, hã? Escolher você. Eu não quero escolher. Vou escolher da floresta, então. É você. Tá bom, vai. Floresta. Floresta não foi ao vivo ainda, não, né? Ainda não. Ah, eu vou escrever traitor. Traitor? É. Ah, 5 pessoas conheceram o traitor. Me matou lá a polícia. Sim, tiene polícia. Ao esse mapa. Se tem polícia. Ao esse mapa. Ai, que tristeza. Meu amigo Peppa Pig foi infectado. É, tem que tá muito triste. Ai, tem que achar esse negócio pra colocar aqui já. Ele não quer pegar fogo. Ah, daí. Não sei, vamos treinando, né? Oi, Felipe. Oi, Felipe. Ai, cuidado, a Peppa Pig já. Ah, o dog foi pego pela Peppa Pig. Ah, então. É o primeiro sinal já. Felipe, a Peppa Pig tá no mapa, hein? Cuidado com a Peppa.exe. Tem medo? Eita, tô vendo alguma coisa pra lá. A Peppa Pig tá vindo. Corre, corre. A Peppa Pig do mal. Corre, meu Deus. Steven, estou a ver a Peppa Pig do mal. Ai, credo. Eu nem sei o que fazer, eu vou ficar aqui em cima, esse pendurado.
Ah, bicho, eu caí. Ah, não, eu caí. Não. Que droga, eu caí. Escapei da Peppa. Escapou? Tu acha que sai do nosso primeiro aqui? É, Doctor, deixa eu ver o Steven como é que tá. Mataram o Steven. Cuidado com esse menino, ele mata. Esse Dragon da V-Gamer aí, cuidado. Não, Matheus! Ele matou. Ele te matou, Doctor, eu não sei, ele é assassino. Ah, és el Bacon. Eres Bacon. Eres Bacon. Ah, terminou. Terminou porque a Peppa Pig pegou o último também, que foi a última pessoa lá, né? Aí. Aí deu. Aham. Uhum. É. Sim. Sim. Ah, escolhe outro mapa. Vai, eu vou escolher esse mapa aqui, ó. Vem, vem pra você ver. O mapa de baixo do de cima, que tá em primeiro do lado ali da lado do quarto da cozinha. Do lado da cozinha. A direção da cozinha, é. É, da parte de baixo. Vai, vai ser plant, vai. Vai ser plant, vai. Eu vou colocar infection. É. Ok. Ah, não sei. É porque, ah, é infectada. Dizem que é um jogo infectado, é. Infectar a Peppa e você tem que ser a Peppa ou ser a pessoa. Felipe. Felipe. FC Pig. E olha ele lá. Isso não é bonito não, Felipe. Felipe, FC Pig. Felipe. Por que está... No, já tá fazendo efeito. Aí, bom. Ah, não sei. Ah, vamos procurar uma maçã pra ele. Vamos procurar, tem que dar uma maçã pra ele. Acho que pra ele ficar mais forte, eu acho. Aham, vou achar. Ai meu Deus do céu. Ih, o Felipe tá no meio já. Cuidado aí com o Felipe, hein? Felipe KJ. Já deu uma maçã pra ele? Não, eu tô sem maçã. Ah meu Deus do céu. Cuidado com o Felipe, hein? Ele disse que vai buscar a isca dele. Cuidado, hein? Vai buscar a isca dele, hein? Vai buscar a isca dele, entendeu? Ai, ai, ai. Mapa logo. Mapa aqui. Será que eu posso sair? Sei lá. Mapa? Se quiser pode, claro. Eu vou sair. Ih, amigo. Ih, amigo. Ah, o Steven tá copiando um negócio aqui, ó. Ah, Steven, não tem a chave, eu tenho. Aí, amigo. E eu abro. E eu abro aqui. Ah, não. Opa, batata podre. Fica a batata podre. Bem nas minhas costas, bem na hora que eu abri o negócio. Aí o Steven conseguiu pegar pelo menos, né? Vai, Steven. Amigo, conseguiu pegar, né? Uhum. Eu consegui pegar o negócio lá pra... Por que você chama de batata podre? É a senhora batata, da Peppa Pig, só que aquele é batata podre, entendeu? Por que ele tá podre? Não sei. E lá, seu amigo ali, ó. É ele mesmo. Ele tá querendo... Olé! Aí, ó, Felipe, aí, ó. Felipe, olé! Volta, olha só. Ele olha no Felipe, hein? Ele olha no Felipe, hein? Felipe! É perigoso. Muito perigoso. Cuidado com o Felipe, hein? É, o Steven tem que correr do Felipe, porque o Felipe tá encanado com o Steven agora, você viu? Passou pertinho dele já. Ainda bem que o Steven joga bem, né? Senão o Felipe já tinha pegado. Aí, ó, aquela batata. Ó,
que batata podre me estragou. Aí, o Jorge bateu no Peppa aí, ó. O Jorginho do brinquedo, né? O Jorge tem que... A missão dele é atrapalhar a Peppa de pegar os outros. A Peppa do mal e o Jorge do bem, entendeu? E, então vamos ver, aí o Kaui tá fugindo, o DH tá fugindo. E o Steven tá procurando pelas coisas. Ah, é assim, é. Ah, não. Eu estou morto. Aí, ora. Eu estou morto, aí, ora. Aí, ora, estou morto. Olha, o Steven, sabe a hora de agachar, hein? Agachou na hora que a batata tava chegando perto. Steven Gonzalez, meu amigo, vai com tudo, ok? Michael Miller, Michael chegou, e aí Michael? Vamos lá, Steven, vamos lá, vai que ele vai ganhar, hein? Steven vai ganhar, hein? É, acho que vai mesmo, né? Olha, Steven, tem uma arma. Ah, não, sumiu. Eu não entendi, não. Eita. Eu não sei. O que aconteceu com ele? Explodiu. Que a parte de cima, daí ficou a parte de baixo. Por quê? Porque assim. Mas como ele explodiu? Eu não sei. Hã? É. A Pepe do Sangão? Sim, então é Felipe. Felipe. Não tá não, era negócio. Acho que o Steve foi pego. Nossa, o Steve foi pego. Foi pego pela Peppa, o Steve aqui, ó. Ele virou esse aqui, velho. Ele tá com um menino. O Steve. Ai. Ai. Felipe, Felipe. Não, amigo Steven, não. Acabou. Ele atacou o Steven no final ainda. Boa. Boa. Le dispare e non le affecto. Sim, amigo. No affecto. Sim, amigo, no affecto. Ah, eu vou escolher. Vou escolher o baixo, de lá de baixo. Esse aqui, vem ver, ó. Entendeu? Esse aqui tá perto do último. Ou vai ser planta agora? Não sei, vamos lá. Eu vou escolher esse George pra ver. É a primeira vez aqui, vamos ver. Eu não caí como George ainda. Qual é? George? Eu escolhi o George. Esse aqui é o George. Eu boto o George, tá? Mas por que o George tá agora assim? Ah, não sei lá. Ele infectou também, sei lá. Igual o Peppa. Opa. Vamos ver. Com quem você tá? Ah, eu tô com o Felipe e o Steven. E eu cliquei pra ser George. Vamos ver o que vai acontecer. É, pra fazer um teste, né? Porque eu não cheguei a usar o George, não. Esse aí é eu bode? Vou testar. É. Por que você tá aí com o Bob? Não sei. Ih, não sei. É. Oi, José Ramírez. Oi, José Ramírez. Oi. Tudo bom? Seja bem-vindo na live, José Ramírez. Bem-vindo à live. E salve, salve. Salve, salve pra todo mundo da live. Salve, salve pra todo mundo da live. Salve, salve para todo mundo da live. Vamos ter que dar um jeito aí, pessoal.
Que medo. Ah, bichinho bravo. Cuidado, Felipe. Aí, ó. Para com o cartão aí, meu amigo Steven. Coloca o cartão aí. Aí. Vindo aqui embaixo. Aí. Ai, que medo. Ai, que medo. 5. 5. Ai, pegaram o Felipe. Não. Ai, ai, ai. Pegaram o Felipe, hein. Felipe foi pego, cara. Ah, no. Foge. Foge. Pegaram o Steven. Steven. Vamos lá. E aí? Beleza? Martelo? Ai, eu tô com medo, não. Ele tá me seguindo. Para de me seguir, bicho. Vou fugir. Com medo, vai. Vamos ver aqui, aqui. Ah, vamos fugir. Vamos continuar procurando pelas coisas aqui. Olha o conteúdo rebando. Steven, o Felipe deve ter perdido, né? O Felipe perdeu também, eu acho. Ah, não, o Felipe perdeu no comecinho ali, né? Depois que o Steven perdeu também. Deu ruim pra eles. Os dois estavam em los dos lados. Não podia escapar. Não podia escapar. É, Nieser Matrix assim que morri. Entenda, né, Steven? É difícil. Os dois lados ainda. Complicado daí, né? Se os dois estiverem nos dois lados, viu? Olha só que droga. Ah, entendo. Ah, entendo. Quem é que sobrevivente será até agora? Só ficou um sobrevivente, né? Dois. Essa aqui. E o D, né? Hã? É o Pig Alpha, não é o nome. Isso. Hã? Não, não tenho. No, amigo, no. Sim, amigo, sim. Aê, amigo. Agora o Felipe disse, é uma tristeza. Ele perdeu. Ele perdeu tão bem. Ah, que tristeza. Shrek devia jogar tão bem, mas do nada ele morreu. É, você morreu, amigo? Não! Sim! Sim! Eu morri! Estou morto, amigo! É! Pior que Peppa Pig normal, sabe o que é? O Peppa Pig roubou esse aí, ó! Pior, é pior, ele é muito mais rápido. É muito mais rápido que a Peppa Pig normal. Esse aí. Lá, eu acho que essa George atacou a Peppa de robô. Agora ela está paralisada. É? Tá mesmo, hein? Morri. Me morri. O que ele passa a Jorge?
Verdade. Estás infectado. Na minha opinião, Jordi é infectada. Peppa Pig. Ah, você colocar aqui, olha, dá um segundo, acho aí, ó. Aí pega a bomba e coloca ela no meio, ó. É assim que faz mesmo, hein? Pega aquele negócio ali, coloca a bomba lá no meio. Sobreviva, sobreviva. Sobreviva, vai. É a única chance pra esse cara aqui, hein? É isso aí, pessoal. Segunda-feira tá acabando, né? Já tá pra vir terça-feira, pessoal. É. E pessoal que quer sobreviver, passa com tudo, vai. É, venga una más que hace madre. Me espero que en pique do Quintin, do Los Buggy, para que não agra a trampas bugs. É verdade. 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 É, muitos, muitos trampas bugs. Muitos trampas bugs. É. Aí, ó. Aí o robô pig aí, ó. Muitos trampas bugs. Pegaram aí, ó. Pegaram agora. Terá só esse cocochete e meta, né? Só. Só essas duas aí no mapa após todo mundo. Se foi, já era pra todo. Oxe, pulou em cima da cabeça dele, meu. O que é isso?